nós estamos fazendo hoje uma conversa muito legal com uma pessoa especial, a Vera Bassoy. Vera do Instituto Vera Bassoy, uma pioneira na arte da constelação com bonecos, mas vocês vão saber de tudo, porque a gente vai conversar bastante sobre isso. Vera, querida, seja muito bem-vinda e nós gostaríamos que você mesmo se apresentasse um pouquinho. Muito obrigada, Rosângela. Eu agradeço imensamente mesmo o seu convite, né? Que você é uma pessoa muito especial para mim também. E você disse que eu sou pioneira no trabalho com os bonecos, mas eu preciso explicar para que não haja confusão nas pessoas que vão ouvir isto. Na verdade, o trabalho com os bonecos já começou há bastante tempo atrás, quando um casal alemão, amigos de Bert Hellinger, começaram a frequentar as sessões que ele apresentava, quando ele estava começando a introduzir as constelações, né? E ele fazia as constelações, naquela época, de tal maneira que ele próprio escolhia os representantes, ele colocava as pessoas que iriam representar o sistema do cliente numa posição tal que era uma posição fixa. Ele dizia para as pessoas: não pode sair daqui, eu vou te colocar aqui e você não sai daqui. Então, eram colocadas de tal forma que ele próprio é que modificava a posição da pessoa. Se ele achava que ali não estava bom, ele perguntava para o cliente: está bom assim? Não está bom? Então ele mudava a posição das pessoas e perguntava, né? Aqui está melhor ou está pior? E assim ele iria montando a estrutura da constelação com aquelas pessoas, mas elas não tinham movimentos próprios, né? Então, um casal, que é o casal Jacob Schneider e a esposa dele, Sieglinde Schneider, frequentavam essas sessões de Bert Hellinger. E o Jacob, um dia, fez uma constelação com pessoas e ele queria contar para a esposa dele como tinha sido a constelação. E a movimentação que ele fez no campo com as pessoas, igual Bert Hellinger, né? Aí ele sentiu necessidade de ter alguns objetos para falar para a esposa: olha, a pessoa estava aqui, eu pus ali, fiz este movimento, assim, sabe? E de repente ele olhou assim na casa dele, na sala, ele estava na casa dele, olhou na sala lá e viu um kitzinho de bonecos Playmobil que era do filho dele. Então, ele teve um insight. Nada é por acaso, Veja só que coisa, estava ali na cara dele. Aí ele pegou os bonequinhos Playmobil e foi mostrando para a esposa como é que aconteceu a constelação. E ela também era consteladora. Então, no que ela foi vendo aquilo, quando terminou, ela disse para ele: e a gente não pode usar esses bonecos para fazer uma constelação individual? Se a gente não tiver um grupo de pessoas para serem representantes, ou se a gente for atender um cliente que tenha uma questão que ele não quer abrir, é uma coisa muito, muito interna dele, que ele não quer se expor perante um público, que tal a gente usar esses bonecos? Aí os dois começaram a fazer experiência e chegaram à conclusão de que funcionava muito bem. Só que os bonecos eram usados somente assim, como algo fixo, que só pode ser tirado de um lugar e colocado em outro lugar, como
Eu faço uma comparação, é muito grosseira essa comparação, né? Até peço desculpas até para o próprio casal, mas é uma maneira de eu explicar. Como num jogo de xadrez, a gente pega as peças do xadrez, tira daqui, põe ali, passa por cima da outra, né? E movimenta dessa forma. Então, eles, após experimentarem e ver que dava certo, começaram a viajar pelo mundo ensinando a constelação de bonecos dessa forma. Uhum. Né? Então, Jacob Schneider, eu conversei com ele, né? Ele esteve aqui no Brasil muitas vezes, inclusive eu mesma fiz o... programei um seminário para ele dar aqui em São Paulo e tudo mais. E ele me disse o seguinte, que ele queria trabalhar com pessoas, que ele não gostava de trabalhar com bonecos, mas que a Sieglind, esposa dele, adorava trabalhar com os bonecos, porque ela era professora e ela tinha esse material lúdico, né? É, que certo. Ela achava que para ela era muito gostoso fazer esse trabalho. Então, ficou assim. Eles viajaram por todos os cantos do mundo, pela Europa, né? Foi lá para os Estados Unidos e levaram as constelações de bonecos. Portanto, todo mundo que é constelador e trabalha com bonecos, trabalha dessa forma. Os bonecos não têm movimento. Quando que você teve, então, esse insight? Peraí, vamos primeiro explicar um pouquinho melhor de você. Vera, querida, você começa a sua carreira como educadora? Você trabalhava como educadora? Sim, eu sou professora universitária. Isso. Comecei em 1971. Olha só. E qual é a tua... Você vai perguntar a minha área. Eu dava aula de metodologia científica e métodos e técnicas de pesquisa. Então, eu desenvolvi meu espírito científico há muito tempo. Muito tempo, né? E desde lá, que quando eu vejo algo e eu não compreendo, eu quero pesquisar. Eu quero buscar respostas, eu quero entender. Então, eu fui fazer o curso de constelação e foi me apresentado a constelação com bonecos dessa maneira como eu expliquei. Uhum. Mas e o que, que te chamou para fazer o curso de constelação? Já havia feito vários cursos anteriormente, só que houve uma ocasião em que eu tive uma dor muito grande, a morte de um sobrinho de 32 anos. Olha. Aquilo mexeu muito, muito, muito comigo, porque ele nasceu quando eu tinha 10 anos de idade. E eu, com 10 anos, ia ajudar minha irmã a cuidar da criança. Sim, era meio mãe dele, então. Virei mãe dele, porque logo em seguida, minha irmã engravidou novamente e teve um outro filho com um ano só de diferença. Ups. Então, quando nasceu o outro, esse daí ficou aos meus cuidados. E ele se apegou muito a mim e eu me apeguei muito a ele. Sim. E quando ele morreu, eu... fiquei desesperada. Eu entrei em depressão, porque eu não aceitei a morte dele. Né? E ele teve alguma doença? Foi um acidente? Não, ele teve doença mesmo. É. Foi doença. Então, o que aconteceu depois disso? Que, nessa altura que eu entrei em depressão, eu precisei pedir afastamento não remunerado, né? Das aulas que eu dava, não tinha condição de dar aula, minha cabeça estava, assim, muito mal. Fui fazer terapia, tudo mais,
Mas aquela dor profunda que ficou um buraco no meu peito, ela não sarava de jeito nenhum. Uhum. Não sarava. Aí um dia eu vi uma propaganda no jornal dizendo que ia ter uma sessão de constelação familiar. Aí eu fui conhecer. Curiosa, né, para saber isso o que, que era. Quanto tempo? Você tem noção de quanto tempo já faz? Ah, isso foi em 1990. Bastante. Bastante. E nessa época a constelação no Brasil já estava instalada ou estava só começando? Espera um pouquinho aí, deixa eu fazer um cálculo que eu acho que... Não foi em 1990, não. Não. 1990 foi quando eu fiquei doente por causa dessa depressão muito grande. Uhum. Emagreci 11 quilos em um mês. Nossa! Fiquei foi um muito. Uhum. Foi, fiquei muito mal mesmo. Né? Aí eu fui fazer o reiki, daí eu fui uhum. fazer cura prânica, cromoterapia. Então, em 1990, eu entrei na área das terapias chamadas alternativas naquela uhum. ocasião. Uhum. Hoje são integrativas. Né? Isso, perfeito. Então, eu aprendi a trabalhar com a energia. Eu estudei muito naquele livro Mãos de Luz, da Bárbara Brennan. Maravilhoso. E uhum. aí, a minha cabeça foi abrindo para essa área. Quando eu vi a propaganda da constelação, tinha passado do ano 2000. Estou me lembrando agora, porque Bert Hellinger, a primeira vez que veio ao Brasil, foi no ano de 2001. Certo. Foi quando começou mesmo, então. Foi quando começou, exatamente, certo. Quando começou. Então, foi em 2001. Certo. Aí eu fui conhecer a constelação e eu entendi que essa dor profunda que eu tinha, esse buraco no meu peito, poderia ser sanado com a constelação. E aí eu me submeti uhum. à constelação. Uhum. Foi aí que eu fiquei encantada. Porque me apaixonei. Mas você sentiu em você o resultado. Isso que é importante. Exato. Eu senti em mim o resultado e a minha paixão foi muito grande exatamente por conta disso, porque eu já havia feito terapia e a terapia não tinha resolvido nada. Ah, a dor não saía, não sai, né? Não sai, não, não sai. Esse buraco que existe. A gente aprende a lidar com isso, né? É, mas a dor não sai. E com a constelação, ela saiu. Isso. Eu me preenchi. Ficou, né? Ressignifiquei, exatamente. Uhum. Nessa época, você continuou sendo professora universitária. Continuei sendo professora universitária e também passei a ser professora de curso secundário em matemática, porque eu também sou formada em matemática. Olha só! E eu dava aula de aritmética, geometria. Adoro geometria, eu enxergo a geometria no mundo. Em tudo. Maravilha. Em tudo eu enxergo a geometria, sabe? Que é a perfeição da criação divina. Você vê as flores, os pássaros. Sagrada. Você vê tudo. É a geometria sagrada mesmo. Eu consigo ver isso. Maravilhoso. E como... Então, foi fazer o mestrado? Ah, mas aí tá longe. Para eu fazer o mestrado, eu preciso... Aí você pulou. Você pulou uma grande parte da minha vida. Então, vamos lá, vamos voltar. Você tá Em 2003, eu fui fazer o primeiro curso de formação em constelação familiar. Era um alemão... Aqui no Brasil, uhum. era um alemão que vinha dar o curso aqui no Brasil. Uhum. E os alemães começaram a vir assim,
de monte aqui no Brasil, porque viram que aqui era uma terra fértil para esse trabalho de constelação. Ótimo. Né? As pessoas aqui no Brasil, elas têm muita facilidade de aceitar, apesar de que, né, muita gente pensa que tem religião na constelação, e não tem nada a ver com religião. Nada a ver. Então, foi assim. Em 2013, eu fiz a primeira formação e comecei a trabalhar com constelação em 2005. Uhum. Aí, não parei mais. Desde 2005. 15 anos, né? 15 anos. 15 anos. Trabalhando semanalmente com as constelações. Todo esse tempo. Uhum. Né? E aí que eu fui criando uma curiosidade dentro de mim, quando eu via os professores que ensinavam a trabalhar com os bonecos, que eles falavam uma coisa e faziam outra. Ou seja, opa, fala-se em fenomenologia, né? Certo. Bert Hellinger sempre falou que o método das constelações é o método fenomenológico. Isso. Tá. Na constelação com pessoas, eu via que o método fenomenológico estava sendo observado pelo constelador. Mas quando o constelador ia trabalhar com os bonecos para nos ensinar o trabalho com os bonecos, a fenomenologia caía por terra. Por quê? Porque os bonecos eram manipulados de acordo com a cabeça deles, com o que eles achavam. Né? Porque mexia o boneco, né? Pegava o boneco, tirava daqui, punha ali e tal, sem saber se era realmente aquilo que deveria ser feito. Mas existia uma hipótese na cabeça do facilitador. Entendo. E dentro do método fenomenológico, não pode se trabalhar com hipótese. Tem que ficar com a cabeça vazia. Uhum. E na constelação com pessoas, os clientes, os representantes, eles adquiriram movimentos próprios, né? Porque a constelação, desde que Bert começou a fazer, que ele dizia para a pessoa, não pode sair daqui, ela foi mudando, quando ele viu que ele não conseguia mais deixar o representante fixo num lugar, porque a pessoa era puxada por uma energia. E o representante dizia para ele, mas eu sinto uma energia me puxando para trás, ou tem alguém me empurrando para frente. Né? Não tinha ninguém fazendo isso, era uma energia. Aí Bert foi mudando a maneira de fazer as constelações até que ele chegou nos finalmente das mudanças, que era o movimento do espírito. Ele passou pela fase do movimento da alma e depois a fase seguinte ele deu o nome de movimento do espírito. Uhum. Né? Quando ele chegou aí no movimento do espírito, foi exatamente quando eu estava querendo descobrir por que que os bonecos eram manipulados daquela forma e a fenomenologia não era satisfeita de acordo com aquilo que tinha que ser. Né? Aí eu fui fazer um curso, eu fiz curso de bonecos com 4 alemães diferentes. 4. No quarto, houve uma coisa diferente que me chamou a atenção. Esse quarto, ele não seguia a linha do casal Schneider para trabalhar com os bonecos. Os outros 3 faziam igualzinho, todos iguais. O quarto, não. E o quarto também não era seguidor de Bert Hellinger. Né? Ele é independente. Ele aprendeu com Bert tudo, mas ele fez uma caminhada independente. Uhum. Tanto que ele montou aquilo que ele chamou de metafórum. Metafórum. E ele trouxe para o Brasil e levou para outros países todos. Né? Uhum. E era uma linha separada de Bert.
Então, quando ele trabalhava com os bonecos, também era diferente. E o que, que ele mostrou, quando eu estava lá fazendo o curso, que o boneco que representava, por exemplo, a minha mãe, eu deveria pôr o dedo na cabeça daquela bonequinha que representava a minha mãe e sentir alguma coisa no meu corpo, né? Sentir a presença da minha mãe, sentir o que eu sentia em relação à minha mãe, ou mas você sentimentos... diz o cliente colocar o dedo na cabeça do boneco. O cliente. Tá. Eu, como aluna, ali, eu era cliente. Certo. Então, eu experimentava pôr o dedo na cabecinha da boneca que representava a minha mãe. E ele falava, o que você está sentindo? Eu não estou sentindo nada. Aí, outras pessoas ali do meu lado, outros colegas, né, alunos também do curso, punham a mão, de repente, uma já começava a choradeira. Né? Outro sentia uma dor no estômago, dor de cabeça, uma coisa ou outra, assim. E eu não sentia nada. Então, eu fiquei encafifada com aquilo. Por que, que eu não sinto nada? Né? E por que, que as outras pessoas sentem? Sentem tanto. Depois eu entendi. Depois eu entendi. Mas até eu entender, demorou um tempo. E nessa época você já trabalhava com bonecos também? Ou fazia constelação com pessoas? Não, eu não trabalhava com bonecos porque eu não aceitava manipular os bonecos. Ah, certo. Mas o curso que você foi fazer foi para tentar entender como é que os bonecos funcionavam, é isso? Que você fez cursos para um tipo de constelação que você ainda não estava aceitando. Que eu não estava aceitando. E nem no quarto eu não aceitei. Nem no quarto. Porque eu punho o dedo e eu não sentia nada. Nada, entendi. Aí, eu terminei esse curso e pensei comigo, eu nunca vou conseguir trabalhar com bonecos. Eu não admito a interferência no método que deve ser fenomenológico. E se eu for fazer o que todo mundo está fazendo, eu estou interferindo. E aí eu percebi que eu não sentia nada exatamente porque eu não me projetava naquele certo. Elemento que o boneco estava mostrando. Eu não me projetava. Na verdade, na época, você já estava nessa posição que você corretamente atua, que é de ficar com a cabeça limpa, livre de tudo. Isso, isso. E as pessoas que punham a mão imediatamente já começavam a chorar, elas estavam se projetando naquele vínculo existente ali, né? E então elas sentiam coisas e tudo, elas não estavam de cabeça vazia. Daí o que aconteceu? Estou fazendo um histórico para você, hein? Para você ver que interessante que é. Aí em casa... eu pensei, puxa vida, eu comprei os bonecos e eu vou perder esses bonecos porque eu nunca vou conseguir trabalhar com eles, né? E pus a mão na cabeça de um, o dedo na cabeça de um bonequinho e o bonequinho começou a andar. De repente, assim, na minha casa, eu falei, nossa, o que é isso? Como é que o boneco está andando? E eu de cabeça vazia, e o boneco andando. Aí eu falei, nossa, preciso investigar. Que fenômeno é esse? Uma e comecei a pesquisar. Então, o que eu quero dizer é que uma coisa muito interessante é como que se chega lá, por isso que eu faço questão que você nos conte, mas eu queria chamar a atenção aqui de só uma pessoa que tinha... uma mente como a sua e um treinamento dentro da metodologia científica é que teria essa reação.
Qualquer outro no seu lugar provavelmente não teria entrado nisso. E mais, o fato de você ter uma mente científica também permitiu que você entendesse que havia alguma coisa ali e que isso não era sobrenatural, né? Porque as pessoas assustam quando isso acontece. Então, você veja a importância de ter sido... Você chegou neste momento na tua vida, mas porque você teve um processo de aprendizado antes que podia fazer você acessar a informação que estava no campo. Eu acho isso lindo. Eu adoro quando isso acontece. Porque as pessoas, elas precisam ver isso e entender isso. E se permitir que isso aconteça, entendeu? Muita gente não consegue acessar a informação do campo porque não permite. Essa é a verdade. Você de cabeça limpa, aberta e com espírito científico permitiu esse acesso. Isso eu achei muito legal, muito legal. Então, sabe, Rosângela? Quando você olhou o campo, viu aquele boneco se mexendo, você com certeza pensou, tem que saber o que está acontecendo aqui, né? Exatamente. Na mesma hora, a minha curiosidade científica, vamos dizer bem assim, me aguçou para pesquisar. Perfeito. Aí eu comecei a pegar outro boneco e punha na frente daquele, né? E eu intencionava quem era aquele outro boneco, quem era este, quem era aquele. E aí eu via se o bonequinho andava na direção daquele ou se ele virava as costas e ia para outra direção. Eu comecei a fazer essa pesquisa, né? Investigação. Fui analisando tudo. E daí eu percebi uma coisa muito incrível, que a intenção que eu colocava numa questão, o boneco respondia aquilo que estava sendo perguntado. Né? O boneco não fazia movimentos a esmo. Perfeito. Certo? É uma lógica e um propósito. Exato. Aí eu comecei a chamar os alunos que eu tinha num curso de autoconhecimento. Eu dava um curso e chamava Oficina para a Paz Interior. Lindo nome! Era um curso de autoconhecimento. Então, eu cheguei para os meus alunos, eu tinha muitos alunos nesse trabalho, eu cheguei para eles e falei, gente, eu estou pesquisando sobre um trabalho de constelação, eles não sabiam o que era constelação, aí eu expliquei e tal, e eu quero ver o que acontece se a gente for fazer constelação para vocês. Eu não vou cobrar nada, e eu queria saber quem se propõe a ser cobaia, entre aspas, né? O elemento da experimentação. E todos os meus alunos quiseram. Quem que não quer? Quem que não quer? Maravilha, imagina, maravilha. Né? Maravilha. Aí eu fui vendo em cada constelação o movimento que os bonecos faziam e o que é que estava sendo falado naquele momento, qual era a questão do cliente, e eu fui fazendo anotações, né? Esse movimento me parece estar querendo dizer tal coisa. E aí, numa outra constelação, quando aparecia aquele mesmo movimento, eu observava se tinha a ver com aquela mesma situação. Certo. E quando uma situação se repetia, então eu já tinha a decodificação daquele momento do boneco. Perfeito. E eu fiquei fazendo isso durante 5 anos. Nossa, tudo isso? Tudo isso, Rosângela. Foi uma pesquisa muito intensa. Foi. E durante esses 5 anos, eu decodifiquei os movimentos. Todos os movimentos que eu vi os bonecos fazerem nesse período de tempo, né? Uhum.
Ainda hoje, de vez em quando, surge um movimento novo, mas é raro. É raro porque tudo que eles me mostraram durante os 5 anos já deu uma quantidade imensa de movimentos. E a tua experiência, né? Olha a experiência que você adquiriu nesses anos todos. Então, e daí que eu dou curso ensinando a decodificação dos movimentos. Certo. No meu curso, eu não ensino a pessoa como é que se faz uma constelação. Por quê? Eu não posso perder tempo para ensinar uma pessoa que não sabe constelar. Certo. Então, eu peço para que as pessoas que querem fazer o meu curso de bonecos já tenham formação básica em constelação. Você já sabe constelar? Beleza. Então, agora você vem para aprender comigo um trabalho mais avançado dentro do campo das constelações, que é a decodificação da linguagem dos bonecos. Essa linguagem dos bonecos que eu ensino, né? Maravilha. E daí que eu comecei a ensinar. Mas então, o curso básico de constelação, você também dá? Dou. Também dou. E aí o avançado é com os bonecos. Exato. Perfeito. Só vai para o curso de bonecos quem já fez o curso básico. Perfeito. Ótimo. Mesmo que tenha feito o curso básico com outros formadores. Certo, né? Certo. Porque as pessoas me convidam para dar o curso de bonecos na minha técnica em vários estados do Brasil, né? Então, eu tenho viajado muito, eu e a Andrea, sempre a Andrea vai junto comigo, a Andrea é minha sócia, quando eu montei o instituto, a Andrea vai junto comigo. Então, a gente vai desde o Rio Grande do Sul, né, até, já chegamos até Fortaleza. Ótimo. Não cheguei ainda no Amazonas. E passei já pelo Brasil Central. Pelo Brasil Central já passei, Brasília, já fui mais de uma vez, Mato Grosso, né? Muito legal. Então, só falta a parte norte e lá, aquele cantinho lá que é muito longe, muito difícil de chegar, né? Que é o Mas agora você está com essa inovação que a quarentena fez, né? Que é online, ao vivo. Pois é, agora eu posso chegar em qualquer parte. Não é maravilhoso isso? E ainda dormir na sua cama com seu travesseiro. Eu acho isso tão bom, eu que viajo tanto. Verdade. Mas você ficou de me contar quando é que você foi fazer o mestrado? Porque esse pessoal que você é a única, que eu saiba, a única dissertação de mestrado em cima de constelação é a sua. É, cujo título, no título da tese tem mesmo a palavra constelação, né? Porque tem uma pessoa que fez um trabalho de mestrado, mas numa área completamente diferente, que era a área econômica, e fez tem um capítulo na tese dela, que ela fez um trabalho com, eu não sei se era, agora não me lembro exatamente, eu sei que era dentro de uma empresa, e ela aplicou umas constelações em umas pessoas para ver alguma coisa lá. Mas não é um trabalho sobre constelação, o meu Exato. O meu é. E a tua... Então, vou falar quando que foi. Foi em 2016. 2016. Mas ela está no site? Para quem quiser ler? Está. E ela está disponível na internet, na universidade também. No site da universidade, que é a Uniso. Uniso, com S. Que é a Universidade de Sorocaba. Perfeito. Né? Em 2016, você defendeu já a dissertação. Em 2016, eu defendi. Então, veja, depois de 5 anos que eu pesquisei, eu já tinha todo o trabalho pronto, aí que eu entrei
no mestrado para levar esse trabalho para a área científica. Certo. Né? Imagine você, eu como professora de metodologia científica, a vida inteira, eu ia me contentar de ter feito uma pesquisa de 5 anos e não levar para a academia? Nossa, de jeito... Impossível, impossível. Então, daí eu tentei entrar no mestrado dentro da área da pedagogia sistêmica, né, da pedagogia, quer dizer, com a pedagogia sistêmica. Só que a área da pedagogia é muito fechada, muito limitada, e eles não aceitaram o meu projeto de jeito nenhum, porque eles não conhecem constelação e acham que isso daí não tem nada a ver com a pedagogia. Né? Mesmo que eu insistisse falando sobre a pedagogia sistêmica, quando eles foram me entrevistar para ver se me aceitavam ou não dentro dessa área, a doutora, né, que era a coordenadora dessa área, eu falei para ela da pedagogia sistêmica, né? Aí ela falou assim, mas aqui nós não aceitamos isso, porque não concordamos, isso não é científico, assim, né? Aí eu disse para ela, nossa, lá no México, né? Lá na universidade, tem um trabalho sobre pedagogia sistêmica que não só tem mestrado, como tem doutorado também. Sabe o que ela me respondeu? Vá fazer lá no México, então. Nossa, que tristeza você ouvir isso de uma universidade brasileira, né? É absurdo. É, vai fazer lá no México. É. Nossa, mas eu fiquei tão decepcionada. Arrasada. Uhum. Eu pensei comigo, será que eu vou conseguir uma área que se abra para esse assunto? Eu já estava assim, achando que seria meio impossível, né? Uhum. E todo mundo falando, as universidades não estão aceitando, não querem de jeito nenhum e tal. Uhum. Daí, tinha uma aluna que havia, uma pessoa que havia sido minha aluna no curso de Reiki, porque eu sou mestre em Reiki. Certo. E quando eu dei o curso para essa menina, ela era enfermeira. Ela começou a aplicar o Reiki em pacientes que estavam na UTI. Uhum. E ela começou a ver melhoras incríveis, né? Maravilhoso, maravilhoso. Aí, ela resolveu fazer também um trabalho de pesquisa nesse sentido. E ela conseguiu entrar na área da comunicação. Olha que coisa incrível, né? Interessante, né? Interessante. Por quê? Porque na área da comunicação. Porque o paciente na UTI, praticamente em coma, ele não se comunica verbalmente, conscientemente. Certo. Mas o corpo dele se comunicava energeticamente, porque o corpo reagia à Maravilha. Aplicação do Reiki. Foi um trabalho muito lindo. Nossa, muito lindo, muito lindo. Uhum. E na área da comunicação... O quê? Ela conversou com você sobre esse trabalho, foi aí que te deu a ideia de procurar lá. Isso, aí ela veio conversar comigo se eu poderia ajudá-la na parte da metodologia, na elaboração certo. Da pesquisa e tal, né? Certo. Aí ela me falou que ela estava fazendo... na Uniso, na área da comunicação. Eu falei, nossa, se eles estão aceitando um trabalho com o Reiki, por que não vão aceitar um trabalho com a constelação? Aí ela me levou, me acompanhou lá, me apresentou para o coordenador da área da comunicação e cultura. E ele também, muito aberto, um jovem, sabe? Ah, que maravilha! Filósofo,
curioso também. Aí ele me falou... Científico, né? Porque se você é aberto, você está dentro da ciência. Claro, claro. Porque o cientista é aquele que tem a curiosidade para querer conhecer as coisas novas. Exato. E buscar respostas, né? Claro, e claro que vai aplicar um método, que é lógico. O que vai isso mais científico ainda. Mas não pode ser fechado, tem que ser aberto a tudo que acontece, tem que estar, né, com a cabeça... Exatamente. Rosângela, você vai ficar de boca aberta. Como é que eu consegui ter... Veja bem, a porta aberta da área da comunicação foi fácil. Foi fácil. Mas ele falou assim para mim, eu aceito o seu projeto, mas nós não temos aqui doutores para serem seus orientadores. Temos doutores, vários doutores aqui, mas eles não entendem de constelação. Para ter alguém como seu orientador, tem que ser um doutor e que entenda de constelação. Ah, como você resolveu isso? Você não imagina a minha audácia. Eu fui... Verdade, eu fui muito audaciosa. Sabe aqueles dois livros que eu dei de presente para você? Sim, maravilhosos. Eu dei aqueles mesmos dois livros de presente para duas doutoras da área da comunicação. E levei os meus bonequinhos lá, mostrei para elas, e elas quiseram ser submetidas à constelação para testar aquilo que eu estava falando. Que maravilha! Que maravilha! Mas vai ouvindo. Aí eu constelei uma e ela quis que outros doutores da universidade assistissem à constelação dela. Inclusive, o diretor da área da comunicação assistiu também. Uhum. Eles viram que o negócio era, né, realmente aquilo que eu estava falando, uhum. Só que eu tinha que explicar. Bom, aí elas foram consteladas por mim e começaram a ler o livro e me disseram, só que a gente lê, mas a gente tem muitas perguntas a fazer, é um assunto que a gente desconhece e tal. Olha a minha audácia. Eu falei assim para elas, então eu vou fazer uma proposta para vocês. Vocês me ensinam comunicação e eu ensino constelação para vocês. Ah. Elas aceitaram, menina. Aceitaram. Viraram suas alunas. Viraram minhas alunas, enquanto eu também era aluna delas. Certo. Então, eu assistia às aulas dela, delas e dos outros professores, né? Fazia Sim. todo o trabalho que era necessário fazer, escrevia artigos científicos certo. Sobre o assunto Sim. e tudo mais. E uma delas, era a minha orientadora e a outra, que também se encantou pelos bonecos e que eu estava ensinando constelação, era a co-orientadora. Ok. Né? E como era a área de comunicação, elas eram jornalistas, uhum. certo? Okay. E a co-orientadora já havia estado entrevistando Rupert Sheldrake. Olha só, nada é por acaso. Mas veja só como é que é. Tudo vai caminhando, Deus vai abrindo as portas. Quando conspirando você, a seu favor. Conspirando a meu favor. Porque a minha intenção era
Muito clara, isso. Muito clara. E do, né, bem, né? Era coerente com o bem, queria colocar isso de uma forma científica, maravilhoso. Exato. Então, eu fiz 2 anos de mestrado. Nesses 2 anos a mais, além dos 5 anos de pesquisa, eu tive mais esses 2 anos trabalhando em cima de toda a base científica das constelações, né? Uhum. E fui escrevendo a minha dissertação. Mas chegou no momento, a minha orientadora, ela me disse assim: Vera, seu trabalho está lindo, só que todos os autores que você cita do trabalho das constelações não são cientistas. E você tem que ter um cientista que dê o seu aval para que o seu trabalho seja considerado um trabalho científico e a banca examinadora possa dar créditos. Certo. Daí eu pensei, como é que eu vou fazer isso? Bert Hellinger não é cientista. Bert é filósofo, é um monte de coisa, teólogo, é psicanalista, é um monte de coisa, né? Uhum. Ele tem muitas formações, muitas. Os livros dele, eu não posso... Eu citei na bibliografia, mas eu não posso considerar que seja de um cientista. E outros tantos que eu havia pesquisado, na área da comunicação, sim. Cientista da área de comunicação, eu tinha na minha bibliografia. Mas relacionado à constelação, nenhum era cientista. Entendi. Aí eu tive um insight. Olha só. Essa co-orientadora que eu falei para você, que é jornalista, que havia já entrevistado Sheldrick, ela esteve lá com ele em Londres. Veio na minha cabeça o seguinte insight. Fala para a Mônica, o nome dela é Mônica. Fala para a Mônica entrar em contato com o Rupert Sheldrick, que ela já esteve com ele, e perguntar se ele não dá a oportunidade de você ir mostrar de eu ir mostrar a minha técnica para ele. Para ele. Uhum. Então, eu cheguei para ela, em particular, e falei: Mônica, só está faltando isto para minha dissertação, para nós marcarmos a data, para eu poder apresentar. E eu preciso do aval, né, de uma pessoa que seja cientista e que conheça essa área. E como o Rupert Sheldrick, que explicou para Bert Hellinger o que acontecia nas constelações, que as pessoas tinham movimentos involuntários, foi Rupert Sheldrick que explicou para Hellinger. Certo. E Hellinger citava Rupert Sheldrick. Né? Certo. Uhum. Falando dos campos mórficos, campos morfogenéticos e tudo. Daí eu cheguei para a Mônica e falei isto. Ela imediatamente, na minha frente, na sala dela, entrou no computador e mandou um e-mail para ele. Nossa. E ela falou para mim. Ela falou assim para mim: feito. Agora vamos esperar ele responder. Ele vai responder, mas pode demorar uns 15 dias, por aí, porque ele tem muita procura, a demanda é muito grande em cima dele. Uhum. No dia seguinte, ele respondeu. No dia seguinte. Ele se interessou. Que maravilha. Ficou muito interessado. Né? Uhum. Aí, a Mônica mandou para ele uma foto, né, dos bonecos. Eu mandei um videozinho dos bonecos andando. Eu fiz um videozinho para mandar.
Então, a gente mandou isso e ele respondeu assim: estejam neste endereço, tal dia, a tal hora. Assim? Assim. E o endereço era da casa dele. Olha. Ele nos recebeu na casa dele. Que maravilha, que maravilha. Que honra, hein? Maravilhoso. Então, e ele deu 40 minutos. Imagine você, né? o inglês, como é que ele é, né? É assim, baseado super, na hora. Né? Não pode ser um minuto antes nem um minuto depois. Tem que ser na hora certa. Certo. Então, a Mônica me acompanhou nessa viagem. Eu falei para ela, eu pago tudo para você. Mas você tem que ir junto comigo, porque eu não sei falar inglês. Eu tenho uma coisa, eu entendo, mas eu não consigo falar. Uhum. Muita gente então, você tem essa que ir. É, não sei o que, que é, não consegui ainda resolver isso. É que não. Aí a Mônica ainda para isso. O quê? Não botou foco nisso ainda. Não é tão importante, não botou foco. A gente resolve, só que a gente põe a energia e o foco. Pois é. Aí ela foi comigo. E ele permitiu que fosse gravada a nossa conversa. Eu montei o campo, mostrei para ele. Aí ele disse assim, para eu analisar esse seu trabalho, eu preciso experimentar. Como é que eu posso experimentar isto? Aí eu disse, o senhor tem uma questão que o senhor possa colocar e eu trabalho essa sua questão, vou fazer uma constelação para o senhor? Aí ele pensou, falou, tenho. E ele colocou uma questão. E aí eu expliquei para ele como pôr o dedo no boneco, né? Expliquei tudo o que era necessário para que ele experimentasse. E ele foi vendo o boneco andando, ele foi assim. Ele até coloriu as bochechas, ficaram coloridas assim. De tanto que ele ficou entusiasmado, olha, que ele viu que realmente aquilo acontecia, né? Igual você, quando fez a constelação pela primeira vez, você também ficou assim, né? Então, terminado, ele fez a análise, né? E disse, realmente é o campo morfogenético que está atuando aqui. E os seus dedos funcionam como amplificadores, exato, da energia. E é por isso que os bonecos andam. Foi a explicação que ele deu. Perfeito. E daí, que maravilha, que história maravilhosa. Então, aí eu trouxe a gravação dele para apresentar para a banca examinadora. Aí eles não tiveram dúvida. Bom, não tinha como ter dúvida, né? Entendeu? E eu coloquei... Esse filme com o Rupert Sheldrake está onde para o pessoal poder assistir? Está no YouTube. Ótimo. O título é Entrevista Científica de Vera Bassoy com Rupert Sheldrake. Esse é o título. Ótimo. Só que é um pedacinho assim só da entrevista com ele. É 4 minutos. Só 4 minutos. Porque a entrevista com ele foi grande. 40, E eu não podia colocar mais do que eu coloquei ali, mesmo porque a constelação que eu fiz para ele, eu não posso exibir. Claro, né? Claro. É contra a ética. Com certeza. É contra a ética. Eu só peguei um pedacinho pequenininho para mostrar a realidade de que eu estive lá e que eu constelei Rupert Sheldrake. Né? Que maravilha, que maravilha. Parabéns. Então,
Quando você terminou, então, veio. Hoje você, então, é mestre em comunicação e E atua. cultura. Comunicação e cultura. E a sua dissertação é em cima de constelação mesmo. É, o título da dissertação é Comunicação e Pensamento Sistêmico. Dois pontos. Um estudo sobre constelações familiares. Maravilha. Esse é o título. Cadê o livro? Agora tem que escrever o livro em cima disso. Pois é, tenho. Valeu. Ótimo. E me conte assim, ó, dali para cá, isso foi em 2016, né? São 4 anos. Dali para cá, o desenvolvimento disso no Brasil foi muito grande, né? Você tem muitos alunos. Muitos alunos pelo Brasil afora, né? Às vezes alguém me escreve, ah, eu fiz o curso com você e tal. Eu não, nem lembro daquele nome, nem reconheço, porque é muita gente mesmo, muita gente, né? E Agora. a Escola Internacional de Desenvolvimento, né, a EID, e ela é uma parceira sua, né, e vocês fazem a certificação pelo MEC do curso. Exatamente. É uma Nós extensão fazemos. universitária. Exatamente, extensão Maravilha. universitária e os alunos. Os alunos que fizeram o curso anteriormente conosco não receberam o certificado de extensão universitária, porque era pelo meu instituto, certificado dado pelo Sim, meu instituto, né? certo. Mas atualmente. Que a gente tem esse convênio com a EID, o certificado é de extensão Extensão. universitária. Maravilha. Exato. Isso me deixa muito feliz, porque eu acredito muito também na ciência, e eu acredito que nós temos que colocar todas essas possibilidades que estão baseadas na ciência quântica, nós temos que botar dentro da universidade, nós temos que botar nesta forma, uma extensão universitária, uma pós-graduação, criando inclusive a possibilidade de todos esses alunos serem também atuantes na parte de escrever artigos científicos, né? Nós gostaríamos de ter cada vez mais produção científica, porque as pessoas, ainda hoje, com toda essa abertura, nós ainda temos problema com as pessoas de entendimento de que realmente é ciência. Você, por exemplo, tem aí esse mestrado, tem uma dissertação, a gente tem que botar isso em mais evidência e usar mais isso como uma base de referência bibliográfica para que cada vez mais a gente tenha essa possibilidade de fazer com que as pessoas entendam que isso é ciência. É como você falou no início, as pessoas acham que é religião, ou sei lá o quê. E eu acredito muito na ciência, eu vejo isso, eu, por exemplo, trabalho muito com os florais quânticos, e tem outras questões, né? Você citou o Reiki, nós temos aí muita gente hoje fazendo um levante contra as práticas integrativas, que me parece tão absurdo isso, né? Porque se você parar para pensar, quando você olha para a medicina convencional e para a medicina complementar, né, que são as terapias complementares integrativas, quem chegou primeiro aqui, Vera? Como que nós estamos vivos agora, 200 mil anos depois de, né, de nós existirmos como ser humano nessa versão aqui, né? Não foi através da medicina ancestral, que era hoje é considerada complementar? Como assim? Não é verdade? Então, eu acho que as pessoas Claro. elas precisam botar as coisas no devido lugar, porque a ciência ela serve de uma base para que a gente consiga ter um método que explique de uma forma racional aquilo que está acontecendo. Mas não pode ser utilizada a ciência como uma barreira para dizer que só o que é convencional hoje da medicina moderna dos últimos 120 anos é que vale, não é verdade?
Então, eu acredito muito que você, com esse teu espírito científico e com essa possibilidade de que você nos agraciou aí de ter uma confirmação científica, de ter um estudo publicado, porque é uma dissertação de mestrado, eu acredito assim que isso foi de grande valia para o que a gente está pensando sempre, que é cada vez mais colocar as nossas, vamos chamar de práticas, né, integrativas, cada vez mais dentro desse escopo que é a educação formal no Brasil. Eu te agradeço muito por tudo isso, agradeço também por você estar aqui com a gente, gostaria que você, então, terminasse assim, algo que você queira ainda dizer para nós, para ficar registrado, e eu fico muito feliz de você ter nos dado essa entrevista para a gente conhecer essa história que foi maravilhosa. Nossa, o Paulo Bataglin e o João Paulo, que é o jurídico, né, da EID, são pessoas fantásticas, pessoas muito interessadas em nos ajudar naquilo que a gente precisa. Quando a gente pede qualquer coisa, eles estão sempre prontos a nos atender. Então, eu quero dizer que a EEID, que é uma instituição que realmente nos acolhe com carinho, com atenção, né? O próprio o próprio Paulo Bataglin, ele falou para mim que ele quer fazer uma constelação, mas ainda ele não teve coragem de marcar essa constelação. Eu fico com medo. Mas eu falo para ele, o que está faltando é coragem, porque se você quiser, você arruma um tempo. É que não é fácil mesmo a gente olhar para as nossas dores, né? É complicado. Isso aí. Mas da mesma forma como ele tem esse carinho de nos dar toda a atenção através da certificação dos nossos alunos, eu também queria proporcionar a ele a oportunidade de eu poder contribuir com ele. Eu sei que ele vai ouvir isso, ele vai saber que eu estou à disposição para quando ele quiser, né? Que bom, então, que bom. Fico muito feliz. Eu agradeço demais a atenção de vocês para comigo, para o meu instituto, Instituto Vera Bassoy, para com a Andrea. A Andrea também sempre está em contato direto com o João Paulo, né, por causa dessa parte jurídica e tudo. A Andrea que trata da parte administrativa. Ela é professora junto comigo. De todos os cursos que eu dou, ela também divide o tempo comigo, né? Eu faço uma apresentação, ela faz outra, faço outra, ela faz outra. E assim a gente vai trocando. É uma parceria muito legal. É uma partner, realmente. Exato, exato. Então, eu agradeço muito o seu carinho para comigo também, o seu incentivo ao meu trabalho. Você é uma pessoa que me inspira muito, né? Que bom, que bom. E eu sei que essa parceria nossa, ela é muito importante. De mais importante. Que bom. Né? Fico feliz. Então, fico feliz. E, ó, gratidão, você merece. Muito obrigada. Eu que agradeço muito mesmo. E eu tenho indicado a outros colegas consteladores que estão dando curso de formação, eu tenho indicado também para fazer parceria com a EED para certificar os alunos deles. Já indiquei vários. Então, e eu acho muito importante essa iniciativa para que a gente tenha mais gente, né, mais pessoas aqui no Brasil com certificação da educação formal. Isso é uma certeza de que nós estamos fazendo ciência, né? E é importante que as pessoas tenham essa visão também. Mas que bom, eu fico muito feliz. E, ó, nós temos muita coisa em comum, nós sempre conversamos muito, mas antes de nós encerrarmos,
Você tem os bonecos aí para o pessoal conhecer? Tenho, claro que tenho. Então, nossa, mostra os bonecos. Eu fiz uma constelação e a constelação terminou assim, como vocês podem ver aqui. Eu vou abaixar aqui o computador para mostrar. Tá dando para ver, né? Sim, tá lindo, lindo, lindo. Então, olha que coisa linda, a constelação terminou desse jeito. Nossa! Olha. Aqui a mãe e a filhinha no colo, a mãe e a filhinha no colo também. As pessoas aqui, um que está caído. Eu vou mostrar, né, como é que eu faço para os bonecos se movimentarem. Então, eu coloco o dedo na cabecinha do boneco, na frente da cabeça dele, na testa, ó, só encosto e ele já começa a se movimentar. Ó, não sou eu que estou fazendo isto, mesmo porque a Rosângela pode até ver o que eu estou falando. É contra isso. O movimento da física de Newton, né? Exato. Porque para o boneco andar na direção do meu dedo, eu teria que estar empurrando ele, pondo a mão nas costas, na cabeça, atrás. Mas a minha mão está na testa dele, como que ele anda na direção do meu dedo? Né? É. Isso é maravilhoso, maravilhoso. Agora ele está virando. Olha, meu dedo está parado. Uhum. Ó, meu dedo está parado no mesmo lugar e ele está virando. Ó. Isso. Virou. Ó como ele vira. Uhum. Ele está dando demonstração aí de que realmente as coisas acontecem assim, né? Uhum. Ó. Dá para ver esse daqui? Perfeitamente. Ele vai encontrar com aquele, ó. Muito legal. Isso é muito... Os bonecos atravessam o campo. Eles é que buscam os representantes. Não sou eu que escolho. Então, eu acho isso maravilhoso. Até eu já fiz algumas constelações, né, com você, à distância mesmo, maravilhosas. E isso é algo assim que me apaixona. Você saber que a energia simplesmente está se evidenciando ali, né? E você, a única coisa que a gente faz é colocar o problema e escolher a representante da própria pessoa, né, do teu cliente. Ele escolhe o seu representante. E a partir dali, a energia vai se formando, o campo vai se formando, e tudo vai acontecendo. Muito legal. Olha, muito obrigada. Obrigada por você poder, inclusive, deixar isso tão claro. E, claro, outra coisa que eu acho fantástico, né, é a capacidade que você tem de ensinar para que se mantenha isso. Seja uma forma que as pessoas têm de se beneficiar multiplicando isso, porque a pessoa, né, você é uma só, como a gente diz, né, nós somos um só, não dá para atender todo mundo, Vera, mas quando a gente consegue passar para os outros e saber que outros vão poder multiplicar exponencialmente, né, essa capacidade, nossa, isso é muito lindo. O universo com certeza agradece. É sempre para um bem maior, como a gente diz, Vera. Mas, você sabe que eu preciso deixar claro uma coisa. Eu multiplico isto através dos que já são consteladores, que atendem individualmente nos seus consultórios, para que eles trabalhem com essa técnica. Mas é uma técnica que eu patenteei. Eu registrei. E por quê que eu registrei? Porque a minha orientadora do mestrado, ela me disse que eu deveria segurar isto, não deixar que seja deformado, porque se eu abrir isto e as pessoas começarem a querer
ensinar outros e outros, vão deturpar a técnica. E ela acha que eu devo fazer o doutorado. Entendeu? Perfeito. Mas ela está certa, porque assim as pessoas que estão usando a técnica, elas aprendem de uma forma correta, né? Para que, né, para que não haja essas cópia em cima da cópia e começa realmente a não fazer de uma forma tão científica quanto você propõe. Então, eu acredito... Porque é muito fácil das pessoas adulterarem a técnica, sabe? Certo. Começar a inventar coisa em cima. Eu já vi algumas pessoas que copiam o campo, copiam o trabalho, a forma como eu monto o campo, porque a gente põe fotos na internet. Sim. E quem não fez o curso comigo, copia esse modelo aqui, sabe? Tem muita gente copiando este modelo, mas eles não sabem decodificar os movimentos que os bonecos fazem. Como não sabem decodificar, o que, que eles fazem? Eles pegam um papelzinho, por exemplo, escreve no papelzinho o nome pai e põe o boneco que vai representar o pai em cima daquele papelzinho. Aí a mãe escreve no papelzinho mãe, põe o boneco em cima da mãe, né? E, só que eles não sabem que os bonecos podem se movimentar e não precisam de nada disso. Então, já estão fazendo cópias adulteradas. É. E várias adulterações já foram feitas. Eu vejo pela internet, eu estou de olho sempre, sabe? Claro. É o que, e o que é isso daí. Alerta, né? Isso serve de alerta para todo mundo. Que já que vamos fazer bem feito, utilizando de forma correta, né? É. E por isso que quando eu dou o curso, eu apresento um papel para as pessoas ensinarem, que é um termo de compromisso, de fidelidade. Certo. À minha técnica, né? Não pode adulterar. E também não pode ensinar a outras pessoas. Quem quiser aprender, aprenda na fonte, porque aí vai fazer corretamente aquilo que foi pesquisado. Gente, foi uma pesquisa de muito tempo. Não é nada assim que caiu do céu para mim, não caiu do céu, né? Perfeito, eu trabalhei muito. Perfeito. É exatamente isso. Querida, muito obrigada de novo. E olha, vamos continuar essa, né, essa jornada que é de ficar ensinando as pessoas e principalmente ajudando tantas pessoas. Gratidão, gratidão. Gratidão também a você e até a próxima, se Deus quiser.